sequestrador nascido no Marrocos dizia ter armas e uma bomba. Ele jogou gasolina em dois dos reféns, que conseguiram fugir sem ferimentos. Depois de 4 horas, o homem libertou a terceira vítima e se entregou. Nos Estados Unidos, policiais prenderam 2 suspeitos de planejar um ataque a um baile de formatura. Os adolescentes de 17 e 18 anos se hospedaram no hotel onde aconteceria a festa. Um deles foi preso enquanto tentava fugir e o outro foi capturado dentro do quarto com um rifle semiautomático. Eles vão responder por tentativa de ataque terrorista. Ainda nos Estados Unidos, a polícia encontrou 55 migrantes ilegais dentro de um caminhão no estado de Texas. As autoridades disseram que o caminhão tinha ar-condicionado e água e que todos aparentavam ter boas condições de saúde. Entre eles, menores. Eles foram levados para centros de detenção.